Thank you.
Se a gente tocar, nem sai daqui, verdade? Vamos ver? Thank you.
vocês. Vocês animam. A segunda é da demo. A segunda é da demo. Bem, tem alguém que gosta de perna da esboss? Eu. Então vai tudo bem. Vai lá. Mais antiga, claro.
pouco com calma, hein? Pouco não. Um pouco. Alô? Acho que tá bom assim. Outra nossa. Ah, segura atrás.
Vocês, cara. Que legal. Dá 3 horas. Nota fiscal. We'll be right back.
Temperatura.
essa, né? Tô show, show. Ai, Juju. Juju.